primeira, ou seja, na segunda fase. 5 seconds remaining. Reserve time. Bans ali da equipe da Sneak Nix Assassin são carries que podem dar um trabalho muito grande com esse Yo. Então eles resolvem tirar o Tony e resolvem tirar a PA, porque ninguém quer contrato em partida competitiva. Imagina que chato seria se você pega uma PA com a Arcana e de repente vem lá, ela tem que matar o Yo. Uou, por favor, corram todos, escondam aí a sua família, porque a PA tá à caça. Razor sendo banido, desculpa, pequena pausa aqui, Razor sendo banido pela equipe da Denial, e o que eu acho interessante são esses dois suportes passando. A equipe da Denial já tem o Yo, então pode ser um suporte banido por eles. Skywrath Mage é muito forte contra Yo, e eles podem estar pensando, será que a gente pega ou a gente vai com alguma outra opção ainda pra buffar ainda mais o nosso carry? Então banimos Skywrath Mage e vamos de Ogre Mage nessa segunda. Ainda pode acontecer isso daí. E olha, pro pessoal que tá no chat, eu falei que são 9 heróis. Então não adianta falar só 5, 6, porque são 9 no total. Dire team pick. Gustav Void, Ursa, Vengeful Spirit, Andy, Undying. Quem que é o Andy? Suturino, Stitches, Nova. Tá certo, mas não são todos. Ó, então vou dando a dica pra ajudar o pessoal. Doom aparecendo agora pela equipe da Denial. E eles não baniram nenhum suporte, nem outro. Eu tinha falado do Skywrath Mage, do Ogre Mage. Eles resolveram banir o Ancient Apparition, que também é muito forte contra Io. Você consegue quebrar, né, esse sustain dele através da conexão. E também de uso de mechans, de garrafa, de qualquer outra coisa. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Lycan. Dire team pick. Lycan aparecendo agora pela equipe da Sneak Nix Assassin, deve estar na mão desse Ush. Tô vendo ali no chat, deixa eu ver quem que respondeu. Strange Dota, é isso? Desculpa. Stranger Dota, ele respondeu. Vende Blood Lycan, Life Stealer, Dirge, que é o Undying, Ursa. E do Heroes of the Storm, o Suturino, Illidan e Jaina. Não, tá errada essa resposta. Tá muito próximo, mas tá errada. Rubik agora, o segundo suporte pela equipe da Denial. E eu continuo achando interessante, né? As duas equipes negligenciando Skywrath Mage e o Ogre. Skywrath Mage é muito forte contra a equipe da Denial. Selo Ancestral contra Puck, contra o Yo. Mesmo contra um Doom, se ele não tiver de Blink Dagger, consegue silenciar ele a tempo dele utilizar o Condenar em cima de um Brewmaster ou de um Tidehunter. Agora sim, Stranger Dota falou. É a Vende, o Blood, o Lycan, o Dirge, a Ursa e depois do Heroes ali é o Suturino, Illidan e Nova. Vende, Blood, Lycan, Dirge, Ursa, Suturino, Illidan e Nova. Não, peraí, quem que você mudou, cara? Você mudou alguém. Ah, desculpa, LS, Lifestealer. Então tá certo, o Stranger Dota ali acabou acertando, não era a Jaina, era a Nova. Então tá correto, depois aí é só ficar até o final da partida, aí eu passo pra você depois o entregador ali genuíno do International, o MacJaw, acho que é esse o nome dele. Obrigado aí por participar. Opa, parece que tem...
Parece que eu tenho um comentarista junto comigo que eu não vi entrando no lobby. Deixa eu dar uma conferida aqui pra vocês. Eu acho que eu não tô sozinho dessa vez. Oi, eu tenho um comentarista junto comigo dentro do lobby? Pois é, cara. Tu esqueceu de mim, cara. Ai, que delícia, cara. Você esqueceu, cara. Você tava lá, eu tava segurando e você pegou e soltou no último instante. Não pode acontecer isso, cara. Mas você conseguiu entrar no lobby? Eu confesso que eu nem vi. Eu entrei, cara. Eu entrei. Eu introduzi. Introduzi. Ah, então muito bem. Então eu não tô sozinho dessa vez. Eu acho que vocês já conheceram aí a voz, reconheceram a Edron junto comigo pra esse jogo número 2. E aí, cara, tudo bem? Tudo bem. Eu tô acompanhando o desafio aí, tô acompanhando. E, qual desafio? O que você fez aí? Você não fez o desafio aí do banner? Ah, eles já acertaram. O Stranger Dota acertou ali, ele conseguiu falar todos. Ah, então parabéns. E você que tá acompanhando o draft aí, quietinho, não tava falando nada? Tá gostando até agora da composição das duas equipes? tava aqui quietinho e tal, mas tá tudo tranquilo, tô gostando, tá meio que seguindo a etiqueta do meta atual, a aranha foi liberada, então já vai sendo banida, né? Afinal de contas, sempre chato o controle de linha que ela tem na hora da fase de linhas, mas no quesito pique, o time da Denial já vai pegando logo aquele Yo de cara, né, já que ele ficou aberto. Na partida passada, a Denial que ganhou, né, não foi isso? Eu peguei o finalzinho da partida. Denial ganhou, exato. Tinha um WK lá, extremamente forte, com 10 milhões de vidas, né, e que a galera matava e ele voltava no déjà vu matando todo mundo. Mas enfim, agora tem um Slada ali no time da Denial, mas o controle e inicialização até que fica mais interessante, afinal de contas tem um controle em grupo interessante, o time da Denial, tem a Punk pra dar Espiral dos Sonhos, tem um Doom, que pode pegar o Centauro ou até mesmo o Troll pra dar o controle, e o Slada também pra controlar. Se nada disso funcionar, ainda tem o Rubick pra puxar com a Telecinese, né, na fase de linhas, e o Slada vai lá e dá o pisão. Então, Telecinese e controle, joga no chão, do lado do Slada, o Slada pisa de novo, aí fica difícil também de recuar dessa maneira. Ainda mais com o Yo linkado, né, pra dar a velocidade de ataque e de movimento dele. E a última escolha da equipe da Nyx Assassin, eles vão com Wraith King, então mais um herói de forças, Witch Doctor e seus quatro machos ali do lado. E é o único ali, né, um herói de longo alcance, o Witch Doctor e Wraith King, só que nessa vez de posição de suporte ali, vai ser desempenhado pelo Whitebeard, aparentemente, é isso mesmo? É isso mesmo, confere. Ah, vai. O ruim do T-Doctor é que ele vai ficar muito visível, né, na hora do combate. A galera vai ver ele atacando de longe, ele vai ficar um pouco mais, assim, entre aspas, vulnerável. Então vai um pouco de refinamento pra ele, tá, até mesmo utilizar a sentinela anti-magia dele. A sentinela da morte, quer dizer. A sentinela da morte. Vou apresentar as duas equipes aqui. Então, Whitebeard jogando de Wraith King, Fluff and Stuff com o Witch Doctor, Ush jogando de Lycan, Brax com o Brewmaster e, por último, AX Mike com a Melancia lá em cima. Pelo lado dos franceses, nós teremos Paris jogando com o Slardar, FMad jogando de Rubick, Kryo com o Io, Jorl mais uma vez com a Puck e Fanzi jogando de Doom. E o que você acha desse draft? Eu achei realmente um pouquinho inusitado de deixarem passar Ogre Mage e Skywrath Mage direto. Ninguém baniu e ninguém quis escolher. Sendo que o Skywrath Mage era bom para as duas equipes. Isso que eu ia comentar agora, né? Não teve, né? Nenhum pique e tal, a galera deixou passar. Tanto no time da Denial seria interessante, até mesmo contra o Tide pra vir de maneira agressiva, o Brill, né? Que ele pula e dá a divisão primordial, então silenciar instantâneo acaba sendo muito poderoso contra a composição do Nyx e o time do Nyx também, né? Porque tem um Doom do outro lado que já vai dar o condenar, então o Sky acabaria sendo uma boa opção. Fora isso, a rotação do T-Doctor com o Ogre é extremamente forte, né? Não tem muito como recuar. E até mesmo o controle de linha que poderia ter com o Rubick e com o Ogre seria muito potente pra deixar o Slada cada vez mais seguro, né? Ali na sua linha. Sem falar que eles podem rotacionar. Já o Yo, pra rotacionar, vai demorar um pouquinho, né? Demora um pouco mais pra ele poder fazer esse tipo de trabalho. Então, acabou sendo meio inusitado mesmo. Mas enfim, vamos ver a execução aí das duas equipes. FMed já vai pra linha de baixo, ele saindo com dois anel de proteção, um tanguinho, dois galinho de ferro. Então aquele Doom que tinha zero de armadura, agora tem seis de armadura pra tentar segurar um pouquinho a porrada. Mas o Whitebeard não tem medo não, ele vai pra cima, desce a espadada, já senta o stun nas costas do Capiroto.
e força ele debaixo da sua T1. E o Fluff tá chegando ali com uma runa de ímpeto acabando agora. Ele colocou um ponto direto no amaldiçoar. Não colocou no casco, tá achando ali que só o stun do Wraith King vai ser o suficiente. Ele bate amaldiçoar de novo, não tem medo de gastar 120 de mana. É, tem que controlar o WK. Na partida passada deu pra ver, né, o que, que ele faz quando ele fica meio que fora de controle. Ah não, dá um like lá, ele não tá de carregador não, tô ficando doido. Deixa quieto. Deleta aí, deleta. Deleta o que eu disse. O controlar o Laika, né? Não ele, controlar o Laika. Mas de contrapartida dá pra ele pegar bastante experiência ali de onde ele tá, cara. E na floresta ele consegue até tirar um farmzinho interessante. Então dá pra ele ir crescendo e tirando alguns itens, tirar logo aquela cota de lâmina, né? Pra galera não focar tanto ele. O problema do WK é porque ele é duro de matar, né? E ele acaba sendo muito poderoso com o Laika por causa ali da sua aura vampírica, né? Na hora do Laika poder puxar e até mesmo fazer um Roshan Seed, caso eles queiram arriscar fazer esse tipo de estratégia. E olha o Fancy, que interessante. Opa, daqui a pouco a gente vê, porque o Krio tá brigando com a X-Mike ali, tomou uma colisão, tá tentando dar uns tapinhas nele. Por trás o Jorah aparecendo, Brex acaba pegando essa runa. E lá embaixo o Fluff and Stuff e runa de recompensa. Então as duas indo pra equipe da Sneak Nick's Assassin. Mas o Fancy na floresta, ele tentou pegar... Eu acho que ele tava procurando um sátiro, ele não encontrou, ele pegou o ogre da armadura de gelo e agora ele tem 14 de armadura. É, aí dá pra ele ficar melhor na floresta, né? Já que lá embaixo, totalmente inviável a situação pra ele. Dois controles, ainda mais um Antidoctor pra dar o amaldiçoar, né? Pra dar aquele dano a mais, então... Não tinha muito o que fazer não, ele ia acabar morrendo, né? Não tinha outra opção a não ser realmente pra floresta. O Sátiro seria bom, até por causa do Hadouk e da regeneração. Mas a armadura de gelo dá pra quebrar o galho por enquanto. Seria bom ele pegar esse centauro e rotacionar depois, hein? Vamos ver se ele vai mastigar o centauro, se vai só tentar farmar isso daqui. 500 de ouro pra ele. PDS, desculpa aí te interromper, cara. Tá me escutando direitinho e tal? Oi, eu tá. Tô... Tá uma delicinha. Tá tranquilo, né? Tá tranquilo. Ah, tá. Porque eu tô... Quando liguei as pressas, aí eu tenho que perguntar antes pra não... Pra saber se tá estourando e tal, som. Mas tá tudo redondo, tá, né? Tá uma maravilha. Tá delícia. Como sempre. Oi, sucesso. Cara. Suado. Vamos. Paris lá em cima, 19 finalizações, 21 finalizações pro Ush, Lycan lá embaixo, Lycan level 4, o Slardar acabou de entrar no level 4. Ele tá dividindo um pouquinho mais de experiência com os seus suportes. Aliás, suportes da equipe da Sneak and Nick's Assassin, batendo uma fumaça e tão rotacionando. Whitebeard, que colocou 2 pontos na explosão, 1 ponto ali no status pra conseguir utilizar essas duas explosões, né, 2 vezes o stun. E agora lá em cima, a X-Mike, telecinese, joga pra trás, Paris vai conseguir bater o pisão ali no chão, mas foi o casco agora, amaldiçoaram a cabeça do fucking Mad, e esse daqui tá morto, é First Blood pra equipe da Sneak Nick's Assassin, que continuam investindo, vão atrás do Krio. Não vou conseguir chegar nele, ele utiliza o seu elo ali, a sua conexão, e foge ainda, dá uma ligada no Slardar, ele que tá com coturnos, completo, fechado, vai tentar investir, vai pra cima, acaba batendo ali, stuna 2, toma um gorgolão, toma casco, Whitebeard, ele tem o stun pra utilizar, mas uma bela telecinese do FMed consegue salvar, e isso, agora vendo a rotação dos suportes, Fancy volta pra linha de baixo. É, muito poderosa a rotação do Witch Doctor com WK, né, cara? Dois controles a longa distância, não tem muito como escapar, ó. Pokémon de tudo. Um, dois stun, ainda tem essa redução de velocidade de movimento, mas Soshka aparecendo por ali, consegue bater, ele pega o Whitebeard, ele pega o Fluff and Stuff, ele vai pra cima do Fluff, tomou colisão da âncora, gorgolão do AX Mike, tomando muito dano, mas eles não vão conseguir matar. O Wraith King, escolha interessante dele, mas olha quem apareceu, Krio, vem uma bolota, duas bolotas batendo, mas o AX Mike veio tankar, Paris aparecendo por ali, ele vai ter que contar com a muita sorte pra passiva dele pegar, porque a mana foi embora. É, nesse meio tempo de rotação do suporte do time da SNA, ó, o Doom viu que tava aberto lá embaixo, ele desceu, não pensou duas vezes, e aí contra o Lyke ele consegue se virar bem. Então já ganha um pouco de tempo e até um pouco mais de experiência pra tirar esse level 6, né? Pra depois dar o seu condenar na hora que ele for rotacionar.
F-Med saindo dali, Whitebeard ainda não tem mana pra stunar, ele tem o seu graveto mágico se ele quiser usar, mas vai debaixo de uma T2, tem certeza? Whitebeard vai, ele não quer nem saber. Tem que utilizar o graveto, manda o stun na cabeça, telecinese agora, mas o casco vai ter o dano suficiente pra matar. Aonde foram esses suportes pra pegar um? Ainda tá chegando o entregador por ali, sentinela, e o Fluffenstuff já tem a oportunidade de colocar uma sentinela bem agressiva, mas o Jor aparece por ali. Ultimate gasto, ele tem o dano pra matar o Fluffenstuff, mais um tapa, consegue finalizar. Brax nem vai dividir ali, não vai gastar o seu ult, porque não ia conseguir matar ninguém. Aí não tinha como salvar também o Doctor, né? Então deixa ele morrer mesmo. Doctor que comprou uma fumaça, então vai continuar na rotação, sabe o poder que essa rotação tem, né? O time da SNA. E é bom porque o WK precisa de experiência, ele tá conseguindo pegar, né? Nessas movimentações que ele tá fazendo pelo mapa. Porque quando você rotaciona com suporte e não consegue efetizar um gank, né? Você vai ficando atrás na experiência e isso acaba sendo muito ruim. Acontecendo com muita frequência no time da SNA por enquanto. Rush farmando ali no mato, Jorl tá com uma runa de invisibilidade, ult dele só daqui a 40 segundos, Whitebeard pode ser o alvo, eles têm o controle suficiente, F-Med aparece por ali, Jorl vai tentar bloquear um pouquinho, ele já percebeu que tem caroço nesse angu, telecinese não tá saindo e eles vão stunar o F-Med, vão pra cima. Casco ainda não foi utilizado pelo Fluffenstuff, finalmente saindo, mas ele deu a telecinese. Ush já se transformou no Lobo Mal, conseguiu levar um, batendo muito nesse Fanz e vai ser stunado. O Ush tá pensando se ele vai, se ele volta, batendo nele, pegando um crítico, ele vai debaixo da T1, não conseguiu finalizar, mudou de alvo 3 vezes nessa briga e agora o Lobo ficou meio perdido, perdeu esse ult e o Jorl vai ter ult daqui a 2 segundos, ele tá tentando pegar e um Puppy Pause agora. Que lag. É um puck lag, entendeu? Pois bem, o Lycan acabou meio não se decidindo muito bem, mesmo assim pra pegar o Dulce é complicado, cara. Tinha um Yo ali linkando e tal. Mesmo assim, acabou sendo interessante aí pro time da Denai, no final das contas. A recap aqui bugou, não tô conseguindo ver quanto ouro ganhou. Mas o gráfico de ouro tá ainda praticamente nulo, né? Teve tanta diferença assim. O interessante seria esse Doom pegar esse level 6, né? Pra poder conseguir revirar o combate, até mesmo anular esse Brew que tá level 7. E falta pouco pra isso, só um creep morrer ali que ele consegue pegar o level 6. Aí já torna um pouco melhor o gank em cima do Brew. É, com tudo isso foi espaço criado pro Paris e lá no meio vão conseguir pegar o Fluffenstuff. Ultimate do Jorl, Telecinese, F-Med. Jorl pega o level 8 agora com essa Puck e é o segundo jogo que ele tá indo muito bem. E olha, não é que o lag é verdadeiro? Ele desconectou. É um puck de lag, né? Um puck. O Witch Doctor tá nível 4. WK também. Deixa eu ver como é que tá esse Yo-Yo level 3. E agora o Rubick pegou seu level 4. Então, depois desses últimos combates, o Rubick, que poderia ter ficado mais atrás no quesito de experiência, vai conseguindo tirar esse tempinho perdido. Agora o Yoki não pode ficar muito atrás também, né, PDS? Se ele atrasar demais e se realocar, pode dar uma nefadinha aí na rotação, no perigo de rotação que eles podem ter. Principalmente com o Slada, né? Quando você rotaciona com o Yoki, é interessante você ter um cara muito explosivo, alguém que consiga controlar logo de cara. Então o Slada, ele tem um controle logo de cara e é um pouco em área também, né, com o pisão dele. E pra complementar, tem uma composição muito boa, com o Doom pra dar o condenar, pra poder proteger, e tem a Punk pra silenciar a espiral dos sonhos, então tem como proteger aí essa agressividade que o time da Denial pode ter. O problema é que o Yo tá level 3, vai demorar pra ele pegar esse level 6 e continuar nesse ritmo. É, então acaba ficando um pouquinho dependente do Punk, o Paris 1300 de ouro, ele pode fazer uma Blink. O Doom, ele vai pra evolução básica do Doom, né? Uma luva de ímpeto vai transformar numa Midas pra depois virar a possível Blink dele. É, o Doom tem um devorar e tira dinheiro dali, né? Ele ganha dinheiro pra comer. E com a mão de Midas, ele vai ser difícil de deixar ele sem farm. Ele sempre tem de onde tirar um recurso a mais pra ele. O problema é que o Titan Hunter tá level 4, né? Mesmo com aquelas rotações que rolaram lá em cima, ele ficou atrás no quesito de experiência. O Doom tá level 6. E esse devastar também é um pontinho crucial para dar uma segurada, dar uma brochada aí no quesito potencial de gank no time da Denial, né? Então vai demorar também para esse Tide tirar esse level 6, a não ser que a galera deixe aqui essa linha do meio para ele pegar a experiência. Para ele ficar um pouco mais protegido.
Fora isso, tem o Lycan, né, que tá fazendo a floresta. Ele já tirou a oferenda de Vlad dele. E quando ele tá perto do WK, o WK pagou um na aura vampírica dele. Então o time da DNA tem que tomar cuidado. Se morrer três pra cima, pode proporcionar um Roshan cedo aí pro time da SNA. Então não pode dar um deslize aí nesse meio de jogo. Não agora, né? Mas lá pros 15 minutos por aí, não pode dar um deslize aí de tomar uma baixa muito grande na sua equipe. É, eles ainda têm um trabalho pela frente, que é pelo menos quebrar essa torre do meio, né? A T1 do meio, a T1 de baixo, para retirar essa possível resposta rápida da equipe da Denial. Quem tá com o maior patrimônio do jogo é o Ush, Lycan com o maior patrimônio. Mas é realmente, você comentou, impressionante como o Doom conseguiu pegar o level 6 rapidamente. E aquelas rotações dos suportes, apesar de ter conseguido duas mortes, isso daí atrapalhou o ganho de experiência do AX Mike, que tá parado no level 4. E o nosso amigo Puck voltou? Voltou. Voltou. Ah, justamente, né? Justamente. E acaba acarretando naquilo que a gente tinha comentado. O Doom, com esse level 6, ele fica um pouco mais abusado e o Panda tem que ficar com o olhinho um pouco mais aberto, né? Porque um pequeno controle em cima dele, ele não vai conseguir utilizar a divisa primordial. E agora mesmo, com a deslocação, não tem mais como ele pisar com o estrondo e depois voltar. Contra um Doom level 6 fica meio inviável, a não ser que ele saiba o posicionamento da Puck e também do Doom. Dá pra ele dar uma riscadazinha, brincar, pisar e depois voltar. Brax consegue tirar sua Blink seca ali naquele Brewmaster, mas com antes de 9 minutos de jogo é um bom tempo. E agora vem o push. Ush aparecendo por ali, ele não tem a mana para os lobinhos, pelo menos por enquanto. Ele resolve dar o seu uivo. E o Brax falou: leva sozinho esse negócio, eu não vou ajudar você não. FMed Ah, negócio que... apareceu, ele vai ser o alvo. Doom. TPzinho ali já vai proteger já com Dom. É, o Dom, agora TP já do como Doom é intenso. a galera já fica com medo, né? Quando o Dom pega o level 6, já fica meio assim, TPzinho verde no chão, vamos dar uma recuada aqui, né? Porque, né? E nesse meio tempo tá lá em cima o Estrada sozinho, cara. 57 finalizações. É o terceiro maior patrimônio líquido do jogo. Tá perdendo ali pro Laika, porque Laika, né? Quando ele tira o seu tempo pra farmar, fica difícil também de acompanhar. Mesmo assim, pode ser um trunfo aí no time da Denial ter esse Slada começando a crescer, né? E conseguindo combater aí melhor no combate em grupo a sua equipe. Bom, Bota Arcana agora comprado pelo AX Mike, ele que tá level 5. Ele vai morrer pros creeps do mato? Não, porque ele fica batendo a colisão da âncora. Se fosse ancestral ali, ele tava perdido. Da AX Mike! Sai daí, rapaz! Você tá brincando com o perigo, menino! Melancia tá descascada ali, tem que voltar pra base, não tem o que fazer. É bom que ele conseguiu fazer o stack no final das contas, ó, dá pra ele voltar e farmar lá. E é um recurso tarde e demora um pouquinho, né, cara? Ele vai ter que voltar pra fonte, aí vai ter que depois fazer um Cooper pra voltar pra floresta, pra tentar tirar seu level 6. E cada. Isso vai acarretando num atraso maior ainda, no potencial que ele tem para o combate em grupo. Interessante é deixar o WK lá em cima pegar esse level 6. Opa, ele vai ser gankado. Será que ele vai pegar a primeira utilização da Blink ali? Já vai cair em vitória? Não, 34 de HP. Ele consegue fugir. Ainda um ponto na passiva, né? Na pancada. E ele quer mais. Ele quer o AX Mike. Já conseguiu utilizar, reduziu a armadura. Tá batendo forte mesmo com o AX Mike. Mas ele blinka, ele sai dali. Crio. Só vai ter a conexão daqui a 2 segundos. Tá tomando ataque da torre. A divisão. Nossa, eu achei que o Brax ia dividir. Paris falou: eu vou pra cima. Falou, falou, Yo. Falou, fica aí. E eu desesperado tentando recuar. Quero linkar, quero linkar. E agora ele foi, blinkou no AX Mike. Brax apareceu por ali, dá um tapa naquela bolota que acabou sobrando e ela foi finalizada. Ush lá embaixo não tem a mana pra ultar. Fanzi tem o condenar. E o FMed também tá posicionado pra uma possível telecinese. Fluffenstuff level 4. E tá aparecendo todo o time, ó, o Jorl por ali. Eles vão para debaixo dessa T1, estão puxando. Utilizou o choque enfraquecedor, então para conseguir levar isso daqui, o Whitebeard teve visão da Puck. Tentando zonear ele, TP agora da Melancia. Mas é um AX Mike que tá no level 5, ainda não tem o Devastar. Mas a equipe da Denial não quer forçar tanta coisa, acabar perdendo uma teamfight boba.
aqui. Espaço criado pro Krio ficar lá no meio, conseguir pegar o level 6. Paris aparece. Brax já blinka ali na defensiva. Deitar um Slardar não é fácil. Ele já tem, nossa, 1100 de HP, 8 de armadura. É, e dano ele vai ter com amplificador de dano físico, né? Então acaba sendo bem perigoso. O bom do gank em cima do Tag é que novamente atrasou a vida dele, tá ruim a vida dele. Mas agora ele finalmente tá no level 6 e tem o seu devastar. Vamos ver se o time da SNA começa a mudar um pouquinho esse posicionamento e tirar mais espaço da Denier, porque afinal de contas o time da Denier tá bem livre, né, por onde anda. Perdeu a torre de baixo, tinha os lobos puxando lá e tal, mas mesmo assim agora com esse Slada, com essa movimentação que ele tem, com essa translocação e aí controle que ele pode dar é bem perigoso, e o Yota level 6 também, né, então tem que ficar de olho aberto aí no controle de mapa do time da SNA. Eles que estão com a visão bem defensiva, tem uma sentinela observadora na runa de baixo. Nossa, tem sentinela observadora e sentinela reveladora lá no meio. Jorah parece que vai ser o alvo. Não. É, realmente ele é o alvo, Jorah. Acaba ultando. Brax tá por ali, silenciado. Ele não vai conseguir dividir. O crítico não foi suficiente pra matar. Ele foge ali com 80 de HP. Ush consegue quebrar a torre. Brax tá com essa runa de ímpeto. Jorah tá brincando ali com o perigo, utilizando esse orb agressivamente. F-Med pega uma bota arcana ali pela lateral. E as duas torres que a equipe da Sneak Nix Assassin precisava levar, eles conseguem levar. F-Med roubando o Uivo, tá apenas no level 1. Fanzi tentando chamuscar o pezinho de todo mundo, enquanto o Krio tá do outro lado. E o Paris foi pra cima, conseguiu pegar dois, reduziu a armadura agora. Veio o devastar do Aex Mike. F-Med não vai conseguir roubar isso daqui. Whitebeard tá sendo controlado, mas foi apenas o ult dele. Divisão primordial foi gasta. Jorah tá sendo perseguido, mais um tapa pra ele acabar morrendo. Conseguem stunar, enquanto isso o Paris tá vindo pela lateral. Vão tentar pegar o Ush, mas ele não morreu a tempo. Quem vai morrer é o Paris. Soshka finalizado, a X-Mike acaba morrendo, Fluff and Stuff, troca de 2 por 1 um por enquanto, o F-Med tá linkado com o Krio, Jorah tá ali pelo lado, o Ush acabou não ultando, ele não correu, não resolveu brigar. Resumo da batalha ali, 3 por 1 na verdade, a troca, 3 por 1 não, é que alguém tinha morrido bem cedo ali, a Puck tinha morrido mais cedo. Acabou sendo 3 por 2, que a Puck morreu de novo, né? Uhum. Ela acabou morrendo de novo. Bem, o Condenar foi bom em cima do Lycan, pelo menos não trouxe ele para a batalha, né? Mas o poder que o Brill tem na hora que ele dá a divisão primordial de controle é muito chato, né? Ele fica muito em cima da galera lá em cima, ó. Tade morreu. Mataram a melancia, cortaram ela no meio. Realocar muito forte, né, cara? Não fica muito viável você recuar. E o Slada tem um controle inicial pra não deixar você escapar. Amplificador de pontos, ele vai ligar a disparada dele, vai virar o Dive Bolt e vai na perseguição. Destruir sua carcaça, né, teoricamente. E agora tem a torre lá em cima pra ele. Pois bem, o Condenar agora, o Doom tem que escolher. Ou ele vai debilitar o Brill, né, pra ele não ter o controle em área. Ou ele vai tirar o Lycan com aquele dano físico que ele tem na hora do combate. Fora isso, né, tem que ficar ligado também no Tide na hora que ele vem pra cima. Então, aí fica um pouco melhor pro time da Denial se o Slada conseguir dar um controle legal e eles conseguirem encaixar uma sinergia melhor de combate com a Puck na hora de silenciar. Pra deixar a decisão pro Doom um pouco mais fácil, né, porque nesse último combate o Slada foi pra cima, mas a Puck demorou um pouquinho e tal, acabou não aparecendo muito bem a Puck na realidade, né, e acabou dificultando a vida da Denial. Ush tá fazendo uma build focada no herói, no próprio Lycan ali, indo direto pra uma BKB. Ele tá quase com a BKB pronta com 15 minutos de jogo. Mas a equipe da Denial agora puxando lá embaixo. SNA nem gastou a fortificação, aquela fortificação que é de graça, né? Poderia ter usado pra segurar esse AT1. E o Krio tá sendo perseguido. Ele tem a conexão, vai conseguir fugir. Ele gruda ali no Paris. Brax vai ter a Blink. Paris consegue utilizar um ótimo stun no Ush. E ele utiliza o Relocar, vai pra base. Krio vai voltar. Só que o resto da equipe tá por ali. Fanzi, ele vai ser o alvo da conexão. Enquanto isso, o Jorah tá controlando o Fluff and Stuff. Ele tem o dano suficiente, consegue matar. Lobo agora perdeu a sua forma de lobo. Eles podem tentar iniciar. A F-Med tá pelo outro lado. A X-Mike vai ser o alvo. Eles trocaram beijos agora. Telecinese jogou pra trás. Ele que tinha roubado a divisão primordial. Condenado a X-Mike. E esse foi morto.
É, aí não tinha como sair, ganha uma torre na linha do meio, acaba sendo muito bom para o time da Denial, que estava começando a ganhar uma certa vantagem em ouro e agora consegue alavancar um pouco mais, né? No resumo de batalha dá para ver ali que ganharam um pouquinho de dinheiro. Mas interessante essa torre, pode ficar foi utilizada agora, né, para dar uma atrasada, mas meio inviável de conseguir segurar aqui realmente essa linha. Opa, eles vão sair. Vão sair, Brex apareceu no meio, Telecinese silenciado, eles têm um dano suficiente para matar o Brex antes da divisão. Tem sim, a X-Mike aparece com um belo devastar, o Perry está vivo ali no meio, tomando o casco, está batendo de um lado para o outro, Jorl parece que vai acabar morrendo para o amaldiçoar, Fanzi está ali brigando, mas ele bate um nível morte, e olha a sobrevivência que o Crio dá para sua equipe, acabam perdendo a Puck, mas a troca foi 2 para 1, vantagem de experiência, vantagem de ouro, indo mais uma vez para a equipe da Denial, e eles não deixaram a torre no alcance para negar 138 de HP. Pois é, eles pressentiram o teor do caos, né, cara? Fala, bora voltar aqui que a gente consegue matar. Porque o Breu, ele vai ser abusado, vai vir pra cima e foi o que aconteceu. Conseguiram matar ainda mais 2, né? E saiu na vantagem, ganhou 517 de ouro e daqui a pouco fica fácil de conseguir levar aquela torre do meio. Né? Acabou saindo muito no lucro do time da Denial, mesmo perdendo a Puck. A Puck tomou a amaldiçoar e aí ficou cruel, né? Pra ela conseguir recuar também. Ela que vai fazer um cetro de EU pra prevenir esse tipo de agressão em cima dela. Ter aquele controlezinho a mais, ficar mais protegida no cetro do turbão dela, ficar mais segura. E tem mais uma habilidade de escapada, né? Como eu ia dizer, uma habilidade de fuga. É uma habilidade de fuga maior. O Whitebeard, que foi uma build gananciosa ali pro Wraith King, sentindo que sua equipe vai precisar disso daqui a pouco. FMed foi revelado a sua fumaça, Fluffenstuff silenciado. Ufa, não dá nem tempo de ver o rapazinho sumindo. E agora vem o relocar, eles querem pegar o Ush. Ele acaba utilizando o ult, mas ele foi stunado, ele tem a redução. Será que Paris tem a sorte pra conseguir bater mais um tapa nele? Ultimate da Puck não conectou, Paris vai ter a Blink daqui a 10 segundos. Ush tentando se esconder, ele liga a BKB, vai dar o TP, vai conseguir sair dali, consegue fugir. Enquanto o FMed também tá brincando de cachorrinho ali, ele não é um lobo mau, ele parece mais um, sei lá o que que é, um border collie feliz e correndo de um lado pro outro, porque ele fica pequenininho, né? É um pinte peludo, né? É um pudo que sofreu escovinha e tal, ficou com pelo lisinho. Pois bem, acabou gastando muito recurso pra tentar matar ali o Lycan. Lycan jogou muito bem na realidade, né, sobre utilizar bem na hora de recuar sua ult e BKB também pra ficar um pouco mais seguro. Em contrapartida, agora ele já perde uma carga, né, tá com 9 segundos e tem ali mais ou menos 30 segundos pra poder utilizar de novo. Mas mesmo assim, o time da SNA vai tentando fazer uma leitura e vai tentando se proteger de algumas maneiras com eficiência, como essa do Lycan, e da outra, eles tentam pelo menos tirar um dano da Denial, mas a Denial vai ditando, né, PDS, o ritmo do jogo. Sim, quase 20 minutos de jogo, 12-7 é o placar. E apesar de tudo isso, né, todo esse samba, a vantagem ainda é pequena. O Ush consegue se manter na frente em questão de patrimônio. Mas o Doom crescendo, né, com essa mão de Midas, parece que quanto mais passar o tempo, eles vão conseguir se aproximar. Então o Whitebeard acaba fazendo essa mão de Midas pra isso. E olha o relocar, é lá, é o Ush que eles querem pegar. Paris consegue stunar, utiliza o ult na cabeça dele, eles têm o dano suficiente, BKB ligada. Mais uma carga da BKB pra não ser pego por esse gank global da Denial. É, pra não ser muito ruim, pelo menos vai gastando as cargas, né. Mas o interessante mesmo, o mais viável pra Denial era matar ele. E olha um Tag fora de posição ali. Seria melhor matar o Lycan, mas tá complicado. Ele tirou uma BKB rápida, né? Ele quer o maior patrimônio líquido do jogo, 10 mil. Tá com farm realmente excelente. E ficar pra pegar o Lycan ultado de BKB é quase impossível, né, cara? Não sei conseguir acompanhar. Brex já tem o ult disponível mais uma vez. Fluff and Stuff. Não tá com a hora de cura, isso daí tá deixando a equipe da SNA morrer muito rápido. A X-Mike tá escondido, ele vai blinkar. Devastou junto com o Brex, nem precisou gastar o ult. Fluff and Stuff abriu ali a Sentinela da Morte, conseguiram levar. Só que o Paris blinkou pro lado, deu o TP. Então foi um devastar e uma Sentinela da Morte, que tem um tempo de recarga rápido, pra levar apenas o suporte da Denial. É, ele não pegou o Voodoo Restaurador, o Witch Doctor, mas em contrapartida ele tem um amaldiçoar que é muito chato. Ele tá confiando na industrialização da sua equipe, né, e ele dá esse dano adicional com o amaldiçoar dele.
E que acaba sendo muito viável. Ele conseguiu tirar a Puck de combate por causa disso, matou a Io, né? E se qualquer um da Denial ficar um pouco fora de posição e for controlado e tomar uma adicional, o time da SNA vai conseguir suprir um dano interessante pra causar aquele dano por segundo um pouco maior. Sofreu um pouquinho a faltinha de dano, mas o Rudor Instalador acaba sendo, na fase do game, muito poderoso. Agora tá começando a apagar, né? Opa, lá embaixo conseguiram matar o Doom. Mataram o Fanzi, foi uma investida ali do Jorl que acabou não dando certo, não silenciou o Ush a tempo. Ele acabou utilizando a forma de lobo e agora ele bate uma fumaça e vai tentar fazer esse Roshan. O movimento dele é o movimento do Roshan. Ah, o movimento é o swing do Roshan, Pedestre? É o swing do Roshan ali, ó. Já entrou e agora vai tentar sambar com ele, mas o Jorl falou, ah, amigão, você é de brincadeira, né? Você matou um Doom, vai tentar e ele vai ligar a BKB, mas e agora pra correr? Como é que foge desse Slardar? Tem a redução de armadura na cabeça dele, vem mais um tapinha nas costas e agora tá morto. E quem vai tá morto também parece que é o amigo AX Mike, a melancia ali que teve sua colisão da âncora trocada, carapaça de Kraken tentando salvar ele, pelo menos por enquanto. Divisão primordial foi gasta pra ir pra cima do Sosh, que ele consegue stunar ali os seus bichinhos. E o Jorl acaba sendo morto pelo AX Mike pela lateral, enquanto via a investida aqui do Beastmaster, ele indo pra cima do FMed. Whitebeard aparece, Soshka tá com HP cheio mais uma vez, tentando matar esse Wraith King, ele que ainda tem o ult disponível. Krio vai pra cima, Paris mais um tapa, Fanzi não tem mais agora, um belo ult do Fluffenstuff dentro do casco, controlando todo mundo. Fanzi vai viver do que? Não vai viver de nada, volte pro inferno que te colocou aqui na terra. E são 4 mortos agora pela equipe da Denial. A X-Mike acabou caindo no final, mas eles conseguiram revirar muito bem essa briga. Whitebeard se posicionando, gastando seu ult ali. E também o Fluffenstuff com posicionamento excelente, facilitou também o casco do rapaz. Foi lindo a morte só dele, né, cara? Pegando em todo mundo ali. O casco também dando controle com a Sentinela da Morte, mas a SNA acaba quebrando as pernas da Denial, né? A Denial ia vir ali negar aquele Lyca, achou que tava no lucro. Mas aí o time da SNA olha o dedinho de não, né? Vou aqui também matar vocês. Foi caindo de um em um, na realidade. Foi um combate que foi bem longo, porque a galera foi chegando aos poucos e agora o Brax sendo gankado. Brax sendo pego pelo Paris, ele que utilizou a redução de armadura na imagem, então não tá dando todo o dano que ele gostaria em cima do Brewmaster, mas ele tem todo o controle, o ult ele vai gastar. Não vai querer gastar ainda, o ult não quer gastar, talvez ele saia vivo, não, Jorl, aí finalmente, mesmo com a passiva sendo muito chato, consegue matar. FMed roubou que habilidade? Ele roubou o estrondo, não foi o ult, e agora quem vai pro Roshan é a equipe da Denial. Essa redução de armadura, nossa, menos 11, então a vida do Roshan tá ali, desce numa velocidade muito rápida, e agora não tem como contestar. É, agora o contestar tá complicado. O Tad tem ult, né? E tem a daga da translocação, mas seria um pouco arriscado sem o Brio pra dar aquele controle que ele tem, aquele potencial de combate que ele tem com a divisão primordial. Consegue levar a Aegis agora na mão do Slardar. Ush, que tá na linha de cima, tentando completar ainda sua coraça de combate. Quem que fez um resplendor? What? Quê? Whitebeard, o suporte, tá com um resplendor. Tá bom. Wraith King. É, e a galera acabou esquecendo dele, né? Ia até comentar isso. Deixou ele ficou um pouco sumido, tomou um chazinho de sumiço, mas ó, já tá aqui com o resplendor. Tá fazendo a build parecida com a da partida passada, que era o WK da Denial. E eles vão tentar pegar o Ush. Será que ele vai morrer? Ele tá condenado, mas não. Fluffstuff é ali do lado. E agora já conseguiram reverter. Mataram a Puck, que tava, na verdade, do outro lado do mapa. Só acho que tá sendo perseguido pelos lobos. Todo mundo correu. Onde que tava a Puck? Tava na linha do meio. Utilizou uma fumaça. Tava tentando gankar alguém e acabou sendo gankado. Whitebeard, que isso? Dando muito dano ali com seu Wraith King. Eu acho que ele solou, eu acabei perdendo a visão, não entendi o que aconteceu. Destruiu, o crítico dele também tá começando a coçar quando bate. E olha só, acho que indo pra cima do Whitebeard, reduziu a armadura e agora ele vai ser pego por todo mundo. A Aegis foi embora muito rápido, enquanto eles estão na perseguição, eles vão voltar. O ultimate já foi gasto pelo Fluffenstuff, a X-Mike ainda gasta o Devastar pra ter certeza que vai matar esse Slardar. Ele que não tem buyback, Whitebeard acabou gastando o ultimate, então ele
acabou falecendo ali do lado. E vão forçar a T2. Tem fortificação aí, equipe da Denial. Quem tá posicionado? O F em med, mas ele tá. O HP dele tá descendo muito rápido. Whitebeard tá indo pra cima, já conseguiu matar. Jorro conseguindo controlar. Brax foi finalizado. Whitebeard tá sendo perseguido agora. Precisa urna nas costas dele. Mão de Midas pra farmar alguém. Não conseguiu utilizar a mão de Midas. E o Io leva pra casa essa mega matança. 515 de ouro. No final das contas, ele levou quanto? 1211 de ouro. Ah, tudo bem, né? Então tá bom. Tá aí uma Vlad completa pro Will. Pega esse presentinho aí pra você, né? Acabou sendo muito bom pro time da Denial. A partida como continua que ele toma lá da K, né, PDS? Parecia que o time da SNA ia tomar a rédea, né? Ia destrar a partida ao seu favor. Mas aí o time da Denial agora nesse último combate pode começar a mudar essa história. Uma vantagem que tava chegando a um pouco mais de 5 mil pro time da SNA começa a cair de novo, não tem nada decidido até então, né? O time da Denial tá mostrando um potencial muito bom. Tem esse Doom que tá com a daga da translocação. Pegou um lobozinho pra ter aquele dano a mais, mas ele tá indo pra uma Ganin, né? E aí fica difícil realmente, até com BKB, o time da SNA conseguir fazer alguma coisa. E ele também fez uma BKB. Mas interessante é que o WK tá fazendo build pra carregar, né? Pra ter um dano a mais, um dano físico a mais para a sua equipe. E vai demorar um pouquinho para ele conseguir realmente bater de frente com a galera, mas no potencial que ele tem agora, ainda mais com esse resplendor, ele consegue já causar um bom dano. E o melhor, tirar da área da translocação dos lados, se ele for muito avançado, e até mesmo do Doom, possibilitar que eles consigam utilizar dessa mobilidade adicional. E olha o Brax indo pra cima do Soshka, reduzindo a velocidade de movimento dele, mas não vai investir tanto assim. Enquanto lá em cima, Jorro brigando com o Ush, não é uma boa ideia não, Puck. Então o Jorro resolve recuar. E uma coisa que acabei não comentando, eu tinha visto ali, que não aparece há muito tempo, é o Cetro de Aghanim no Brewmaster. Ele não foi pra Vlad, porque já tem o Lycan na sua equipe, então ele não precisa fazer isso. O Lycan também foi pra Coraça de Combate, que também é uma escolha do Brewmaster nesse último patch. Então sobrou o que pra ele? Sobrou BKB ou o Cetro de Aghanim. E ele foi pra esse item. Foi pra potencializar aí, né? Ou ter mais tempo, ter mais habilidade pra poder pentelhar a vida da Denial. Acaba sendo até bom pro time da SNA, na realidade. Tem um estrondo do trovão, né, pra dar aquele dano a mais em área e também o um controlezinho de mobilidade. O que resta saber é como é que eles vão conseguir, né, bombar aí o WK, mesmo ele tendo a mão de Midas, com o Lycan farmando em tudo que é canto. O Lycan que terminou sua couraça de combate e tá fazendo aquela build voltada pra bater mesmo, ele quer ser o porradeiro, né, ele quer bater na galera. E o que aconteceu com a equipe da Denial também foi que o Paris parou de farmar, ele não tá conseguindo se manter no farm em relação à equipe da Sneak Nick's Assassin. Whitebeard tá com rotações excelentes, agora ele tá com uma Blink, então ele tem a iniciação. Jorro lá no meio pode ser o alvo, ele pulou pra dentro do orb. Mas o Whitebeard não conseguiu pular, não conseguiu iniciar nele. E o Paris agora tentando farmar como pode, mas o Ush tá deixando sempre um lobinho nas costas dele. É, o negócio do Slada é que eles estão precisando gankar, né? O Slada tem tirado da translocação e tem um Yo. O que eles pensam em fazer? Gankar, realocar, dar a translocação e matar a galera fora de posição. E olha o Jorro, parece que vai ser pego lá no meio, ele vai conseguir blinkar, conseguiu sair do resplendor do Whitebeard. Paris teve que ligar a BKB, todo mundo blinkou atrás dele. Não conseguiram pegar, mas forçam a BKB e agora é o momento da equipe da Sneak Nick's Assassin forçar essa T2. E tá com a HP bem embaixo, tem a fortificação, a equipe da Denial dificilmente vai usar, isso daqui vai acabar caindo e cai ainda pra esse Whitebeard. Show de bola, agora tem como tentar botar uma agressividade maior, né? Tem um Utad que tem cajado de força e uma daga da translocação, então não vai ser tão problema tão grande assim ele conseguir se aproximar da Denaya pra dar o seu devastar. E olha o Whitebeard, tá servindo de alvo mesmo, ele que tem esse ult, agora com a armadura bem reduzida. Jorro foi pra cima, condenou pra cima do Ush, ele tá com a BKB ligada, mas ele não vai conseguir se dividir. Ultimate do Brax, ele consegue se dividir, Whitebeard agora volta pra vida, ele tá perseguindo o F-Med, vai conseguir matar esse suporte, mas o Whitebeard morreu antes. Fluff and Stuff utilizou o casco, amaldiçoar, o Ultimate tá pegando, devastou a X-Mike. Será que o Soshka vai acabar morrendo ali? Paris ainda tá vivo com esse Slardar. Jorro pulando de um lado pro
outro. Ush com essa esmagadora de crânio. Consegue levar agora. Troca acaba sendo de 2-1. E o Paris quer ir pra cima. Ush vai acabar essa forma de lobo. Pegou, jogou ele pra trás. Não conseguiram. Joro pula, silencia. Consegue matar. Agora vai atrás do Brax. Vai pra cima dele. Ele vai dar o TP. Será que consegue sair dali? Não. Eus pra ele voar. Acaba não pegando o stand do Paris. Mas então 3-1 acaba sendo a troca? Não, porque o Puck deu buyback, Joro teve que se comprar de novo aí pra voltar e conseguir participar da briga, porque Joro também sumiu rápido. É, e conseguiu se proteger o time da Denial, né? Defendeu a torre, conseguiu matar 3, saiu no lucro em ouro. Bem, Rochão, mas Rochão não tá vivo ainda, mas eles estavam precisando disso, até mesmo do Slada pegar toda essa... esse dinheiro que ele conseguiu agregar, e que tá com um patrimônio bem nerfado pra um carregador, né? Tá com 10 mil agora, se a gente for comparar com o Laika, que é o Usher, tá com 16 mil, são 6 mil de diferença, né? O próprio Fanzi, que tá com o Doom, tá com um patrimônio melhor do que o Slada, então o Slada tem que começar a tirar recurso de mortes, já que ele não tá conseguindo gankar, ou não tá conseguindo farmar, foi mal. FMed tentando encontrar o X, Mike, tussa, que isso, um blinkou pro lado, blinkou do outro, por uma árvore eles não se encontraram. Os dois estavam escondidos na mesma árvore, cada um de um lado. Bem, daqui a pouco o Tidehunter vai ter aí o seu limãozinho, né? E aí é outro fator muito bom pro time da SNL de combate em grupo, cara. BKB lá do outro lado tem do Slada, mas tá com 8 segundos, mesmo assim um posicionamento bom do Tide. Se ele conseguir ficar perto do Slada, ele não consegue deixar o Slada ativar sua BKB. Fora isso, tem um Doom de BKB também, é o mesmo esquema, né? Se ele conseguir ficar bem posicionado, próximo ao Doom, ele consegue anular essa BKB. E acaba sendo 2 Devastar, que é um controle em área muito bom, né? Muito bom. Paris agora falou em busca da coraça. Brax comprando uma armadura de placas. Casual, pode transformar isso daí numa Shivas. O controle dessa velocidade de movimento em cima da equipe da Denial vai ser muito bom. E o AX Mike em busca... Eu quero ver o Whitebeard. Cadê o rapaz? Qual que vai ser o próximo item dele? Ele que já é o terceiro maior patrimônio do jogo. 2.100 de ouro na mão. Enquanto o Joro na linha do meio brincando um pouquinho com o Ush. Mas 34 minutos e a equipe da Sneak Nix Assassin mantendo ainda, né? Vantagem de patrimônio líquido de 5.000. Experiência tá zerado. Mas você sente que tem alguém que tá com o momento da partida? Alguém que tá levando a melhor ou... tá igual, tudo depende da execução. Ah, agora no momento tá igual. Eu tava indo pro time da SNA, a SNA parecia que tava tomando as rédeas, né? Como eu tinha comentado, eu tava indo num caminho bom. Mas aí teve 2 combates que o time da Denial conseguiu meio que dar uma rasteira, né? E nesse último da torre do meio mostrou muito bem isso, que o time da Denial tava num posicionamento mais defensivo, mas que também não tava desacreditada no jogo, então... tá tudo aqui de quem vai iniciar primeiro, quem vai iniciar melhor, né? Tem o time da SNA, tem o Brill e tem o Tide pra poder fazer esse tipo de trabalho. E o time da Denial tem o Slada com o Yo, tem a Plus e tem o Doom pra silenciar e dar o dano. E olha lá embaixo, o Relocar, já conseguiram levar um. Eles estão na perseguição agora do Panda da Terra. Ele tem que ser o alvo, stunado. Joro tá na sequência, FMed aparecendo por ali também. Será que ele vai ter o dedo rápido pra essa telecinese pra conseguir pegar, pra conseguir segurar? Orb muito bem utilizado pelo Joro. Agora telecinese, Brax com 4 pontos na passiva, tá conseguindo se manter. Ele vai dar o TP, daí Soshka falou, não amigo, negado. E levam 2 agora da SNA. Enquanto o Krio lá no meio tá sendo perseguido, Whitebeard, sim, Resplendor agora vai queimar aquela bolotinha de energia. Mas o Joro quer mais. E o Paris também. Uxa, que isso? Blinkou debaixo do esmagamento. Whitebeard com o dedo rápido. Joro ainda tem o seu cetro de Eus. Ush pode ser o alvo. Não, todo mundo recuou. Não querem ser tão doidos assim. Um entregador que tá voando de um lado pro outro. E ele vai acabar morrendo pro lobinho. Mais uma dentada. Não, 3 de HP. O entregador volta pra base. Não tinha nada, mas esse Roshan dourado... sai vivo, saiu apertadinho ali, né? Eu tenho certeza que ele deu uma trancada, mas voltou pra baixo. Passava nem o cabelo tabuado, né, PDS? Nossa, não passava nada ali. E agora olha a velocidade que estão conseguindo matar o Roshan, meu Deus. Totalmente molestado, tá lá, Edge de Mortal pro Slada. É o que ele precisa também, pra você ver como o WK nesse meio tempo ele ficou meio sumido, mas agora tá conseguindo aparecer com uma força maior. E tem um patrimônio melhor do que o do Slada, né, cara? Você vê, começou como suporte,
viu que no final de viu que o jogo poderia se estender demais e que isso poderia ser uma ferramenta poderosa no final de jogo, ter um WK grande. E é o que ele tá fazendo. Tava faltando mobilidade pra sua equipe, tá lá uma draga da translocação. E agora ele tá precisando de mais itens pra carregar juntamente ali com o Lycra, que tá bastante grande, hein? Daqui a pouco tem uma lâmina abissal pra poder deixar a galera paralisada. É, o Ush que gastou o dinheiro dele, interessante, daqui a pouco a gente vê lá em cima, divisão primordial gasta pelo... Foi pelo F em média isso daqui, eles estão na perseguição. Fluffy vai ser o alvo mais uma vez. E isso é uma força muito brutal do Paris. Ele que tá perseguindo quem? Ele não tá perseguindo ninguém, ele acha que tá perseguindo alguém. É, apesar de não aparentar que tem um dano físico muito grande, a equipe da Denial olha pro Slardar. Ah, ele tá batendo pra 150, né? Poderia ter uma Draw, um Void batendo muito mais forte que isso. Só que com a redução de armadura, cada tapa do Slardar ali vai bater pra 200 ou mais de 200 de dano. Tava descendo aquele sanguinho vermelho, se eu não me engano foi 225. E olha o Jorl lá no meio, vão tentar pegar o X-Mike, ele tem o ult, controlou, condenado. E daí, se tá condenado, você vai ter que pagar com a sua alma e ele acaba morrendo. Justamente. E ele tá... O Slada também tem uma coração de combate, né? Então já é mais uma redução de armadura. Acaba potencializando demais o dano físico. É muito bruto. Onde ele bate, realmente não nasce mais cabelo. Torre do meio vai cair. Agora parece que o time da Denial tá conseguindo tomar a resto da partida, né? Conseguiu o gank lá em cima, conseguiu aqui no meio. Tá agora ditando o ritmo do jogo, vai pressionando, mantendo o time da Denial no posicionamento mais defensivo. E isso acaba sendo bom pro time da Denial, porque ele mantém o WK sem farmar, apesar de ele estar lá em cima farmando, danadinho. E também tentar manter o Lycra sem farmar também, né? Porque eles sabem que no final de jogo os dois podem ser um perigo muito grande. E aí o time da Denial já pensou em ter controle e agora foi esse device na punk, justamente pra poder segurar também os dois, né? Ele que tá com uma runa de ímpeto, indo lá pra cima, não vai conseguir encontrar ninguém. Então vai rotacionar pra farmar. Acabou sendo esse último push uma troca, né? T2 do meio a favor da equipe da Denial e T2 da linha de baixo pra equipe da Sneak Nix Assassin. Ush, mesmo sem o seu Necro, tá conseguindo quebrar rápida essas torres. Lycan ali só com a ajuda dos seus lobinhos. E o FMed dividiu mais uma vez, porque eu acho que tava acabando o tempo do ult dele. Então por que não, né, brincar de panda? Pois é, farmar um pouquinho também, né? Aproveitei o usa 2 ali pra fazer o reconhecimento e tal, tá tranquilo. Bem, o Tide, deixa eu ver aqui se quanto tempo falta pra tirar o Orbe Restaurador. Falta pouco tempo, hein, cara. Falta pouquíssimo tempo pra ele conseguir tirar esse Orbe Restaurador. Interessante seria saber o que o Doom tá pensando em fazer agora, porque ele tá com 5 mil em ouro. Ele pode tentar fazer um Orbe Restaurador também, né? Já de maneira mais institucional aparecem alguns Doom. Pra poder debilitar dois, condenar dois, ou então ele pode tentar fazer algo mais durável, né, pro combate. Se manter um pouco mais durinho, tá ligado, Pedro? Quando o cara fica mais duro no combate. Ele fica uma delicinha, mas olha, quem tá delicinha ali é o X-Mike, com o Paris correndo atrás dele, mas o Whitebeard veio... Ah, aí ficou com medo do Mio, blinkou pra cima dele, tinha todo o resto da equipe da Denial, ele teve que sair. Mas o Fanzi, a cajada do Oblivion, então tá ali. Vai ser um limão também. Dois limões no jogo daqui a pouco. É. E olha parece, só... Parece a feira da fruta do Batman, né? Olha aquela relíquia sagrada no WK, hein? Sente esse cheirinho aí, ó. Isso daqui só tem uma coisa... Não, desculpa, tem duas coisas que pode virar, mas... É. Eu espero que seja o que você tá pensando. Sentiu o cheirinho? Pode ser uma lâmina abissal, né? Pode ser, pra ter controle. Pode ser uma opção? Pode. O controle é mais, passo pro BKB, né? Mas vamos ver, porque vai ser uma limonada pros dois lados, né? Tarde, tá quase pronto e terminou agora ali o Doom. Tem picolé, ó. Tem o picolé, pedacinho do céu, né? Tem agora também o limão, pra tirar o doce. Tá bom demais esse Doom. Vamos ver quem vai tomar essa limonada primeiro, vai azedar a boca de qual equipe? A equipe da Denial, 40 minutos de jogo, ou para a equipe da Sneak Nix Assassin. Patrimônio líquido tá zerado, experiência é vantagem da Denial, mas agora nada significa nada, né? É uma dúvida aí da existência do ser humano e do Dota também, fantástico. Roshan, que... Opa, a Aegis acabou de desaparecer agora, então não era o tempo do Roshan, era o tempo do Aegis. Então ainda vai demorar um pouco, Jorl consegue levar a torre lá de baixo, lá em cima a equipe da Sneak Nix Assassin investindo, a X-Mike tá muito próximo do limãozinho dele,
faltando ali 100 de ouro, esse Tidehunter. E o AX Mike, acho que vale a pena comprar. Ou você prefere um buyback na mão dele? Acho que vale a pena ele comprar, né? O potencial que ele pode ter de revirar um combate é extremamente alto. Ali, comprou. Eu tepei, comprou. Comprei. Comprei, trouxe ali. Vai tentar presentear o professor. Pois é. E agora tem um Lycan de coração de Tarrasque. Lycan vai ficar um pouco mais bruto de matar, né? Ele decidiu por fazer mais durabilidade. Afinal de contas, do outro lado tem bastante dano e tem um dano interessante com o amplificador de pontos. Então ele pode fazer mais vida, né? Pra ver se consegue segurar um pouco mais de tempo. Pra depois realmente fazer sua lâmina abissal pra ter aquele controle a mais. Eu ainda tô curioso aqui pra saber o que o WK vai fazer e vai fazer a lâmina abissal mesmo. É, ele já fez. Já comprou ali a esmagadora de crânios, abriu mão desse buyback. A equipe da Sneak Nicks Assassin parece que tá acreditando numa última grande briga ali. E tentar levar o Dota em um push. Ou pelo menos tentar comprar mais uns 3 minutos de farm pra voltar esse dinheiro pra eles. Olha a quantidade de controle que o time da CNA tem, PDS. Tem um Ult Doctor, tem ali a Socas Paralisante, vai ter duas lâminas abissal, né? Daqui a pouco lá que ela termina, mas o WK terminou uma agora. Tem um Brill com Agani de visão primordial. Tem um Tad com duplo devastar. Então o time da Denial tem que ter visão do que o time da SNA tá pensando em fazer antes de iniciar o combate, porque senão vai ser difícil tentar escapar, né? Vai ser difícil tentar sair com esse tamanho controle que eles têm. E aumenta um pouco a responsabilidade da Puck utilizar bem a sua fenda minguante, silenciar, e também do Doom conseguir esmagar ali o seu Orbe restaurador e dar dois com Denar que consigam parar ali a agressividade do time da SNA. Então, no final das contas, acaba sendo melhor se o time da Denial conseguir iniciar, né? Se deixar, ficar esperando o time da SNA pode ser um pouco mais perigoso. Olha, agora a FMed junto com o Relocar, eles demoraram um pouquinho. O Whitebeard conseguiu blinkar mais uma vez ali na cara do perigo. E o FMed tá com um item que pode ser a vitória da equipe da Denial. É o suporte com a BKB pra conseguir roubar esse devastar do AX Mike. Ah, porque a gente não vê com muita frequência, né? Mas enfim, tá lá. Seria muito bom ele pegar a divisão primordial ou devastar. Até mesmo devastar, porque é um controle em área bom. E a divisão primordial a gente já conhece o que faz, né? Então, os dois seriam muito interessantes pro Ruff. Tem que ficar com o olho dele aberto. Tirar esse capuz dele aí. Botar esse olhinho dele verde um pouco maior pra ele conseguir roubar o mais rápido possível aí essa ult. Coração de Tarrasque agora no Slado, hein? O Slado tá começando a ficar bem abusado. Tem 3 mil de vida. Ele linkado com o Yo pra matar vai ser muito tenso. E olha o Jor lá em cima. Dessa vez será que eles pegam o Whitebeard? Soshka foi pra cima, transformou em porco. Primeira vida dele. Whitebeard vai voltar agora, mas ele volta e consegue blinkar e ele vai dar o TP mais uma vez. Jorl, ult. Ah, atrasou. Segurou muito o dedo. Não conseguiram pegar o Whitebeard. E ele tá acima do level 16, então ele fala, nem ligo, daqui a 40 segundos eu tô com o ult de novo. Pois é, acabou perdendo na tampa aí, o time da Denial. Achou que já tava ganho aquela morte, né? Ah, vamos matar mesmo. Deu uma pequena relaxada ali. É na hora que ele voltou a vida, ele blinkou primeiro e falou, valeu. Segurou demais também a Espiral dos Sonhos, né, a Puck. O negócio é que o Roshan daqui a pouco tá vivo e vai ter um encontro aqui, vai ter uma micareta destruidora de vidas, PDS. Paris já ligando a sua arrancada ali. É interessante que a equipe da Denial ainda não comprou gema. Não, mentira. O FMed tá com uma gema. É, eu achei que eles estavam deixando esses lobinhos livres e soltos ali. A X Mike, companhia, todo mundo escondido, todo mundo esperando. Whitebeard, será que inicia? Ele tem a BKB. Pulou, conseguiram pegar ali. Devastou agora. Primeiro, segundo, devastar Ush com a BKB. É um, dois, são três mortos agora da equipe da Denial. Cadê o FMed e sua BKB? Ele tava brincando de sentinela ali em cima, só vendo seus companheiros falecerem. E agora só com os dois suportes, eles vão direto pra T4. Não querem nem saber. Você não tem buyback? FMed, também, desde finalizar. E agora o Io vai fazer o quê? Ele tem que ficar de voyeur, só observando. Sneak Nicks Assassin, em uma jogada, eles levam a partida e empatam a série, 1-1. Você vê o poder de entalhamento com o instalador, né, cara? Realmente pra azedar a vida de qualquer um. Destruidor demais, cara. E aí? Não tinha muito pra onde correr, não, né? Deu vacilo, era aquilo que a gente tinha conversado. Deu vacilo.